Livros que vão mudar sua vida, Evezel. Selecionamos aqui livros que vão com certeza mudar a vida de vocês, porque foram livros que mudaram a nossa vida também. Então a gente quer passar um pouco dessa experiência para vocês. Fica até o final. E não é só de livros de não ficção, eu trouxe um livro de ficção. Nossa, vai ser surpreendente. Outra coisa também que vale frisar são, cara, tirando um que tu trouxe aí, são livros bem curtinhos, cara, que a gente trouxe. Então é bem de boa, cara. Sério, já anota aí as dicas. A gente vai falar um pouco por cima, tipo, o que, que mudou a nossa vida e tudo mais, em qual aspecto. Claro que a gente não vai conseguir passar tudo com esse vídeo, mas a gente vai falar alguns aspectos aí que tratam os livros. E vocês vão anotando aí as dicas, vendo se interessa a vocês também, né? E lembrando que a gente quer saber qual que é o livro que mudou a tua vida. Deixa aí nos comentários também. Boa. E não esquece do like do vídeo. E outra coisa, Evezel. A gente tá com um clubinho aí do livro no Catarse e lá é um lugar muito legal pra trocar ideia. Sempre que a gente acha alguma promoção na Amazon, lá a gente tá postando, ou quando alguma outra pessoa também do grupo acha uma promoção, vai lá e posta também. A gente é bem assim de tá ajudando, né? Ou quando é Submarino, qualquer outro site também, a gente vai falando ali das promoções. Então, cara, na boa, além de trocar uma ideia super legal, a gente ainda descola esses descontos, né? Então, pô, show de bola. E falando em Amazon, Evezel, a gente tem o nosso link da Amazon também. Se tu estiver comprando qualquer coisa aí, compra pelo nosso link da Amazon, que vai ajudar demais. Já deixa salvo nos seus favoritos. Pô, isso faz toda a diferença do mundo. Toda a diferença mesmo. E também nos siga nas redes sociais. Muito importante. Que lá a gente posta conteúdo constantemente. Inclusive, eu tô fazendo uma promoção do meu livro. Vai lá no meu Insta que tem todos os detalhes, cara. Tá valendo muito a pena. Eu fiz uma coisa, tipo, exclusiva, sabe? Só ali no Insta mesmo, até pra... Porque eu tô com pouca tiragem do livro físico, tá? Aí da Valsa Eterna e tá super barato, cara. Vamos mostrar o livro pro pessoal aí? Pode ser, pode ser. Então fala comigo no Insta, cara. Tá só R$20. Eu tô fazendo por Pix. Eu nunca faço por Pix, né? Assim, tipo, é sempre só pelo PagSeguro e tal. Mas agora, até sexta-feira, vai ser pelo Pix aí R$20, tá? Então... Vem com marca página. Vem com marca página, fala aí comigo no Insta que a gente combina certinho. Tá aqui um livro que realmente vai mudar sua vida. A Valsa Eterna de Evezel. Então, sem mais enrolações... Bora pro vídeo! Então, Evezel, fala aí pro pessoal o livro que mudou a tua vida. Eu, obviamente, quem já me conhece sabe que eu traria esse livro na lista. Até pensei em não trazer ele, porque eu tô sempre falando, mas vá que tem uma pessoa nova assistindo. Eu quero muito que o máximo de pessoas leia esse livro. É, mas é um conteúdo mais diferente que a gente tá fazendo. Sim. Hoje. Também pode ser que uma galera que curta ler autodesenvolvimento esteja vendo. Então, cara, tu vai curtir essas dicas. Ética Nicômaco, do Aristóteles. Esse é o livro que mudou a minha vida de vez. Porque através desse livro, só dando um adendo muito rápido sobre o que é o livro, inclusive, tem um vídeo... Tá passando nos cards falando só desse livro. Sério, vale a pena ver porque eu falo assim tudo com bastante detalhe mesmo. Claro que não consigo explicar tudo, mas assim, é um dos vídeos mais complexos sobre... Mais completos de ética nicômaco que tem aqui no YouTube, cara. Pode ver sem medo. Então, o Aristóteles vai falar aqui que o ser humano busca constantemente essa luta pela busca da felicidade. Tudo a gente faz para alcançar a felicidade, sabe? Tudo com esse intuito. Então, a partir daqui, ele vai falar, tipo, são vários livros onde ele vai falar de várias coisas, sabe? Sobre, sei lá, meu, tudo tem uma justa medida. Isso que ele quer falar nesse livro. Não faça, por melhor que pareça ser, por exemplo, né, ler. Em excesso faz mal, cara. Ler em excesso faz mal, né? A gente tem muito isso. Ah, a leitura é muito bom. Mas tu lê em excesso faz mal, cara. Mas também se tu é desleixado com a leitura, também é ruim. Então tu tem que achar a justa medida entre isso, sabe? Pra tu ir, claro, suprindo aí a tua necessidade. Se tu busca um entretenimento através da leitura também. Tipo, se tu ficar lendo muito, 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 vai fazer mal. Assim, como tu vê uma série e tudo mais. Então é tudo isso, sabe? É basicamente isso. Tudo em excesso faz mal, e se tu, tipo, se desleixar quanto a essa coisa, e ele vai falar que esses grandes pilares da felicidade, se tu se desleixar também vai fazer mal. Por exemplo, tenha coragem, tá? A falta de coragem é a covardia. Uhum. Então, tem a coragem, que é uma coisa boa, mas o excesso de coragem... Se torna loucura, né? Nem loucura, se torna arrogância.
sabe? Tu querer ir pra cima das pessoas sem consequência, sabe? Ser um inconsequente. Eu pensei em loucura, tipo, cara, bah, duvido de ter coragem de tomar um tiro no peito. Eu tenho coragem. É, não, mas é muito extremo, né? Ele não chega a esse ponto, ele é bem racional. Então, cara, é um livro aí, pô, é Aristóteles, só que a leitura e a linguagem é muito fácil, cara, na boa. Dá uma chance pra esse livro, pô, falei bastante dele aqui, mas vale muito a pena mesmo. Então, pra começar com aquela filosofia, né, Vezel, vou falar um pouquinho do livro de filosofia que eu trouxe, que é A República do Platão. Podia ter trazido Timeu também, mas Timeu tem muita coisa técnica dentro dele. Sim. Não que não vai ter na República também. Mas esse aqui é o livro mais famoso do Platão, gente. Aqui ele vai dar o parecer dele sobre um estado perfeito, que seria a república, né? Seria uma democracia quase que comunista, sabe? Na época, assim, tipo, de igualdade e tal. E não que eu seja comunista, gurizada. Não tirem isso fora de contexto, nem nada. Mas é, tipo, é bem no âmbito da palavra comunista mesmo, sabe? Que eu tô falando. Não tô falando do que se tornou hoje em dia uma coisa tão pejorativa assim. É interessante ver o que ele lá, centenas de anos antes de Cristo. Cara, muito interessante aí e complexo o que ele fala. E vai ter muita coisa, não é só isso, óbvio, né? Pra quem nunca leu Platão, se trata de diálogos, né? Diálogos do Sócrates, o mestre do Platão, né, que muitos acham que era personagem e tal. Mas vai falar aqui, cara, a alegoria da caverna, pra mim, é a melhor coisa que o Platão já escreveu. Ah, com certeza. É muito... Com certeza. Nossa, é muito atual, cara. Uhum. É muito... Algo que sempre vai existir, essa alegoria da caverna. Inclusive, acho que tem livros também que pegam só essa parte da República sobre o mito da caverna. É bem curtinho, é, cara. É bem curto. Passagem bem curta mesmo. E vale a pena ler só isso, sabe, se tu for ler alguma coisa. Mas, pô, aqui vai ter também a tripartição da alma, que é um dos conceitos mais interessantes do Platão. Sim. E tu vai ver que é algo fora de série e, lógico, vai te ajudar demais, principalmente com essa parte aí da alegoria da caverna. Por isso que eu trouxe a República aqui. Então, trazendo aquele livro de ficção que eu falei, né? Vai pegar essa autora aqui, vai pegar o que o Aristóteles falou e vai levar a décima potência, que é Ayn Rand. Ela, através, se não me engano, esse é o primeiro livro dela, e, né, o primeiro romance dela, e ela vai tratar sobre o objetivismo, que é uma linha filosófica, uma vertente filosófica que ela fez, né? Ela moldou. E, cara, basicamente é um egoísmo do bem, entre aspas, sabe? É uma comunidade que só vive em grupo, tudo que é de um é do outro, sabe? Tudo é ali, tipo, da mão do Estado. Cara, mas é meio distopia, assim, também, sabe? É meio difícil explicar. Seria, tipo... Como é que é? Seria um regime totalitário face comunista aqui, entendeu? Então, tipo, é muito além mesmo. É muito Sim, over, não né? Não tem como categorizar o negócio. Porque... Então, o que dá pra tirar aqui? Meu, faz as coisas por ti. Não importa o que os outros estão pensando. Não importa, cara. Hoje a gente vive, é muito atual esse livro, porque a gente vive uma comunidade que não dá pra falar mais o que tu pensa, que tu é cancelado, se a pessoa não concorda contigo, aí, sabe, tipo... Ela vai te taxar de errado, vai tentar provar isso. Sim, daí ela não vai querer entender o teu ponto, por mais que diverja do dela, entendeu? Então, cara, esse livro é muito bom, de verdade, ele é muito atual por conta disso, sabe, cara? Faz por ti as tuas coisas, faz teu trabalho, fica tranquilo, vai por ti, seja egoísta, sabe? Seja aquele egoísta no bom sentido da palavra, entendeu? Faça as coisas por ti, cara, não importa o que os outros estão pensando sobre ti, faz por ti. É isso que importa. Cântico aí da Ayn Rand, baita leitura, metade do livro é introdução, cara, então o livro é muito curto mesmo. Vale muito a pena ler. Em um dia, meia hora, tu consegue ler. Aí eu vim trazer, tu trouxe Aristóteles, né? Vim trazer um estudo do Schopenhauer sobre Aristóteles, que são as 38 maneiras de vencer qualquer debate. Esse livro é bem interessante, porque 38 estratégias, 38 maneiras, depende da tradução, né? Mas, cara, e aí o Schopenhauer vai fazer o quê? Ele vai pegar toda essa dialética, as 38 do Aristóteles, não é no... Não, é livro, do Ética, né? É outro. Eu sei que eu estudei isso em ciência política, né? Não esse livro, o do Aristóteles.
E aí que ele ensina, o Aristóteles ensina, né, tipo, até com uma certa prepotência, né, de como tu tem que vencer um debate, né, a dialética. E aí o Schopenhauer, o que que ele vai fazer? Ele vai pegar essa dialética toda, né, essas 38 estratégias, e vai falar como realmente são elas, vai dissecar tudo, sabe? É basicamente isso o livro. E só que, ao meu ver, cara, isso é só eu falando, opinião pessoal, não tem isso no livro nem nada. Mas é um livro muito interessante, cara, porque as pessoas, elas não querem, numa discussão, saber a verdade. Porque elas já têm a opinião delas formada e foda-se o que tu pensa e tá discutindo com elas. Porque elas querem o poder de estarem certas, né? De sair como uma pessoa foda É. nesse debate aí. Isso lembra muito uma frase que eu guardei para escrever num livro, que hoje em dia não ganha um debate quem fala certo, se ganha um debate quem fala mais alto, né? Sim, é basicamente isso. Ele vai dar várias estratégias, inclusive a última delas é que se nada der certo, parta pro. Ad hominem. Não ad hominem, mas é pra agressividade mesmo, pro insulto, né? Pra agressividade. E aí, pô, a gente vê muito disso na política. Políticos leem muito esse livro, tenho certeza aqui, mas o que eu tirei pra mim foi que hoje em dia a melhor resposta, na maioria das vezes, é o silêncio. E é isso, cara. Isso que tu pode oferecer para a maioria das pessoas. Então fica aí essa indicação bem interessante desse livro, A Arte de Ter Razão. Agora, o primeiro, acho que a gente traz aqui dos essenciais da estratégia que falam, que é O Príncipe, do Maquiavel. Esse livro, muita gente tem uma visão errada sobre que seria tipo maquiavélico, né? Que seria os fins justificam os meios, mas não é isso que trata esse livro. E é mais ou Ele menos. vai falar sobre o principado e sobre as maneiras de chegar lá. Mas ele não é mal intencionado nesse livro. Não é mal intencionado, Eu mas acho que ele foi ele. meio mal interpretado. Cara, eu acho que não, meu. Eu acho que, tipo, ele é muito, muito direto no que ele quer dizer. Pô, tu vai ter que lidar muito bem com a aristocracia, então não pode aumentar muito os juros deles, né? Ele vai É, ter essas sim, coisas, tem né? essas coisas também. Mas tu vê, é um livro de estratégia, sabe? É uma estratégia para tu se exercer e se portar como um príncipe, É, daí que o entendeu? Maquiavel vai fazer, ele pega vários outros principados, É, vários outros pega o governos. exemplo deles, ele estuda muitos outros principados, pega todos os exemplos dele e fala o que deu certo e o que deu errado. Porque esse livro aí ele escreveu de presente para um príncipe, né? Então, cara, é um livro muito interessante e não é muito essa vibe do maquiavélico. Muita gente diz isso e associa esse livro a isso, mas não é isso. É um livro de estratégia, basicamente como ascender no poder e como agradar os outros, sabe? Daí vai um pouquinho longe daquela outra vertente que eu trouxe dos outros livros, né? Que é mais que tipo, faz o teu, foda-se aqui. Não, aqui tu tem que pensar já com a cabeça do outro, entendeu? Então é bem interessante também de ler esse livro. E não pode faltar, né? Esse. Eu acho que todo vídeo de livros essenciais aí pra tua vida vai ter Arte da Guerra, né? Cara, isso aqui é muito louco esse livro, porque ele foi feito pra. Com estratégias De de guerra. guerra mesmo. Nem sei que exemplo dá desse livro aqui, porque o que tu vai usar nele é uma metáfora pra tua vida pessoal, né? Como se cada dia que tu vivesse fosse uma guerra pessoal tua. E tu tem que usar essa arte, né? Muitas vezes vencendo sem lutar, né, É, Vezel? não, mas é bem isso, né? Arte da guerra. Mas ele traz até lições para tu lidar com conflitos pessoais, assim. Pô, pode ser qualquer conflito. Conflito no teu casamento. Conflito com teu vizinho. Tu tá brigando com teu vizinho por causa de um muro, sabe? Meu, é coisa básica pra vida esse livro. É, tipo, e ele traz coisas que. Hoje em dia a gente pode até achar meio tosquinhas, né, por serem óbvias, mas às vezes a gente precisa ler isso. A gente precisa botar isso. Opa, não, isso aqui é verdade. Por exemplo, né, eu acho que essa é a mais. Todo mundo conhece essa frase dele. Se não conhece nem a si mesmo, nem o inimigo, sucumbirá a todas as batalhas. Né? Tipo, o básico do básico aí da estratégia e que muitas vezes a gente precisa ler. Então ele é todo assim em Em frases, né? frase, é parecido com o Analectos de Confúcio que eu quase trouxe, né? Que é um livro mais antigo que esse,
mas eu acho que entra um pouco pro lado também do um pouquinho do espiritual, né? E não é muito a vibe do E a vibe desse vídeo em si, né? Uhum. Então é isso, galera, Arte da Guerra. E agora um livro bem direto aí e mais recente, que seria o Eu, Sociedade Anônima, do Gene Simmons. Construa um exército de um homem só, liberte seu deus interior do rock e vença na vida e nos negócios. O Gene Simmons, pra quem não sabe, é o baixista da banda Kiss. Ele foi a primeira pessoa a transformar uma banda em uma marca. Ele vai falar todas as estratégias de marketing dele, vai falar um pouco da vida pessoal dele, que foi muito difícil, sabe? Desde a primeira bala que ele vendeu quando ele morava em Israel, entendeu? E aprendeu o dinheiro, tipo, de onde vinha o dinheiro, e começou a valorizar isso, e a partir de então ele virou um empreendedor. Ele fala, tipo, desde criança, sabe? Enfim, cara, é um livro muito interessante, onde tu vai ter uma pessoa que realmente conseguiu tudo, pelo menos financeiramente, na vida, falar, né, sobre ela mesma. E ele não é aquele cara do rock, sexo, drogas e rock and roll, não, velho. É um cara abstêmio, tá ligado? Ele tocava. É um personagem, ele, né? É, tipo, ele tocava, e daí enquanto os outros membros lá, tipo, o baterista e o guitarrista iam se drogar, né, iam pras baladas aí da vida, encher a cara, ele ia pro hotel beber um copo de leite e dormir, porque no outro dia ele tinha que acordar e trabalhar cedo, tá ligado? Então, tipo, pô, meu, é um cara aí que não é à toa que ele construiu um exército de um homem só, sabe? Aqui vai ter muito das estratégias dele, e ele basicamente vai falar assim, cara, tu tem uma ideia, vai atrás dela, arrisca. Porque ele vai usar o exemplo do Van Halen, né? Quando ele descobriu o Van Halen, que um cara que era produtor falou, bah, meu, não vai dar. Ele queria muito produzir a banda Van Halen, cara, das bandas que mudou os anos 80. O Kiss teve que se adaptar ao estilo Van Halen, pra vocês terem noção. E o Gene Simmons quem descobriu eles. E um produtor falou, cara, não produz muito isso. Muito diferente. É muito diferente. Aconteceu a mesma coisa com o Paul Stanley e com o Guns N' Roses, né? E aí ele perdeu muito dinheiro e ele vai falar sobre isso. E ele vai falar, cara, quebrei a cara várias vezes. Mas é aquilo, tem que arriscar, meu. Se tem uma ideia boa, meu, vai atrás dela. Ele vai te dar os planos de marketing dele e também da vida pessoal, né, cara? É muito, muito bom mesmo. Fica a indicação. Falando de vida pessoal, né, cara? Que falar de um samurai aí que teve centenas de batalhas e nunca perdeu. Batalhas até a morte, gente. Empatou duas vezes, né? Como se empata uma batalha até a morte, nunca saberemos. Que é o livro dos Cinco Anéis, aí um dos meus livros favoritos, meu livro de cabeceira. Eu amo demais esse livro, cara. Do Miyamoto Musashi. Que ele vai falar, basicamente, aqui é o livro da escola de Kendo dele, né? De espada. Que é Niten Shiryu, que é a escola de duas espadas. Ele que criou a escola de duas espadas. Então era um cara muito visionário lá na época do... Era bem no final, assim, dos samurais, né? Ele, inclusive, era um Ronin. E aí, no final da vida dele, e depois de ele ter vencido tudo isso, todas essas batalhas, e ter uma puta de uma história, um dos maiores personagens aí do folclore japonês, né? Ele pegou e começou a se aprofundar mais na arte, né? Na pintura, na arte do chá, um monte de coisa. É muito legal a história desse cara aqui. E ele vai nos contar aí as estratégias da escola da espada dele, né? Então, também, livro de metáfora. Mesma pegada da arte da guerra. Só que aqui seria na visão do Miyamoto Musashi, né? Da escola dele. E, pô, tem muita coisa aqui que eu uso pra minha vida, sabe? Então, é muito show, cara. É um dos meus livros favoritos. Por favor, leiam esse livro e tentem entender ele, porque muita gente que lê e não gosta, porque ele fala de espada, né? Sim, sim, mas tem que pegar as metáforas, né? Muitas metáforas. Inclusive aqui também tem a... Acho que é uma das minhas passagens favoritas também. Ela é meio grandinha, ó. Mas é só procurarem aí Miyamoto Musashi, ou só Musashi, que é mais fácil escrever, na Travessia da Vida. Pô, isso aqui ele vai falar metáfora com barcos e... Cara, incrível, livro incrível. Por favor, leia. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o gostei. Já se inscreve no canal e comenta aí qual que é o livro que mudou a tua vida e por que também, né? Cara, se fosse pra tu escolher um livro. Um desses? Um desses. Pô, Ética Nicômaco. Sem sombra de dúvidas. Foi o livro que mudou a minha vida. E tu? Acho que o livro de Cinco Anéis.
O que eu lia desde pequeno, né? Sim. Não se esqueça, nosso clube do livro. Tá passando aí os nomezinhos de todos os apoiadores, cara. Dá uma olhada, é o primeiro link na descrição. Na boa, velho. Dá uma olhada que vale muito a pena. Vai participar de sorteios todos os meses. Então, no mais, é isso. Forte abraço e até mais.